Olá, bom dia. Estamos no ar com as notícias do governo federal. E começam amanhã as inscrições para o FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil. Os interessados poderão se inscrever desta terça até a próxima sexta-feira, dia 29. É necessário ter feito o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, a partir de 2010 e obtido pelo menos 450 pontos, além de ter tirado mais que zero na redação. O candidato não pode ter concluído o curso superior e deve ter renda familiar bruta mensal de até 2,5 salários por pessoa. As inscrições devem ser feitas pela internet e o resultado será divulgado no dia 1º de fevereiro. Já está na internet também a lista dos pré-selecionados na primeira chamada do programa Universidade para Todos, o ProUni. Vamos saber mais conversando com o repórter Leandro Alarcon, que está no Palácio do Planalto. Oi, Leandro, bom dia. Olá, Daniele, bom dia. Olha, o resultado do ProUni saiu hoje bem cedinho. O programa oferece mais de 200 mil bolsas de estudos em universidades particulares. Os estudantes que não foram selecionados não precisam perder a esperança, isso porque no dia 12 de fevereiro o programa vai fazer uma segunda chamada. O resultado do ProUni está disponível na página do programa na internet. E agora a gente vai falar de outro programa voltado para a educação, o SISU, que é o Sistema de Seleção Unificado. Os estudantes que foram selecionados nesse programa devem fazer a matrícula até amanhã nas universidades. Os estudantes que não conseguiram uma vaga podem se inscrever na lista de espera até o dia 29 desse mês. O SISU oferece quase 230 mil vagas em 130 instituições públicas de ensino superior. De Brasília, Leandro Alarcon. Entrou em vigor a lei que organiza a forma de repasse de recursos públicos para organizações não governamentais, as ONGs. A ideia é garantir mais transparência nas parcerias firmadas entre governos e sociedade civil. A assessora especial da Secretaria de Governo da Presidência da República, Laís Lopes, explicou como vai funcionar a seleção das organizações por parte dos governos. As organizações vão poder, a partir dos chamamentos públicos que o Estado vai organizar, vão poder se candidatar e se apresentar como potenciais parceiras do Estado. E a partir dessa seleção, elas vão nos ajudar a executar políticas ou a inovar nas políticas. A ideia do fomento é justamente essa ideia de que a organização pode ter uma iniciativa e que essa iniciativa pode ser fomentada pelo Estado. A presidenta Dilma Rousseff vai participar da 4ª Cúpula da Comunidade de Estados Latino-Americanos e Caribenhos, CELAC, nesta semana. O Equador ocupou a presidência da CELAC em 2015 e durante a 4ª Cúpula vai passar a presidência à República Dominicana. A CELAC é um organismo em que os 33 países da América Latina e do Caribe discutem temas de interesse comum, principalmente questões relacionadas ao desenvolvimento, mas também direitos humanos, questões de gênero e redução das desigualdades, por exemplo. Nesta segunda-feira, continuam as reuniões de coordenadores dos países do bloco iniciadas no sábado, com avaliação e negociação dos documentos que devem ser adotados durante esta 4ª cúpula, realizada aqui em Quito, no Equador. Aqui, chefes de Estado e de governo devem assinar a Agenda 2020, um documento que estabelece a meta de acabar com a pobreza e a fome no continente nos próximos 5 anos. De acordo com o Ministério de Relações Exteriores brasileiro, também pode ser apresentado aqui na 4ª cúpula um pedido da Colômbia para que os países que integram a CELAC participem do processo de implementação dos acordos que podem ser firmados nos próximos meses entre o governo colombiano e as FARC, as Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia. De acordo com o embaixador Paulo Estivalet de Mesquita, não seria uma atuação da CELAC propriamente, mas dos países que integram o grupo. O Brasil, de acordo com o embaixador, já teria dado sinais de que está disposto a participar do processo de implementação destes acordos. Segundo ele, o Brasil poderia colaborar, por exemplo, na retirada de minas, uma atividade em que as tropas brasileiras têm experiência, uma vez que já participaram de trabalho semelhante na América Central. As
discussões aqui na quarta cúpula da CELAC se concluem na quarta-feira, quando se reúnem os chefes de Estado e de governo dos 33 países que integram o bloco, entre eles a presidenta Dilma Rousseff. Antes da cúpula, a presidenta também participa de uma reunião de trabalho com o presidente do Equador, Rafael Correa. De Quito, no Equador, Ricardo Carandina. E nós voltamos às 11 horas com mais informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.